Depois de degustarem um saboroso sortido de carne de porco preto, oportunamente regado com os vinhos produzidos na Herdade da Figueirinha, os participantes do 10º Passeio às Adegas juntaram-se à festa de aniversário da prestigiada Mercedes-Benz, que nasceu há mais de um século na Alemanha e foi pioneira na motorização de veículos. Este passeio esteve integrado nas comemorações do 42º aniversário do Diário do Sul, que por sua vez lançou o repto à Mercedes-Benz Portugal para se associar ao evento e comemorar também os 125 anos da marca alemã na Herdade da Figueirinha. No estacionamento da Herdade da Figueirinha encontravam-se, para além das relíquias levadas pelos participantes do Passeio das Adegas, dois dos modelos mais recentes da Mercedes. O SLS AMG, que reencarnou o espírito do 300 SL dos anos 50 e novíssimo representante da gama CLS. Mas se o superdesportivo SLS despertou a atenção dos participantes, merecendo grande parte do enfoque de câmaras de vídeo e máquinas fotográficas, os flashes também apontaram ao velhinho, mas ultra-charmoso 300 SL do colecionador José Mira. O Asas de Gaivota do século passado ladeou o moderníssimo SLS com firmeza e glamour. Como em todas as festas de aniversário, não faltou o bolo. E nos 125 anos da Mercedes, não faltou champanhe produzido na própria adega da Figueirinha. Os parabéns foram cantados por todos, mas coube ao comendador Cameirinha e à filha Cristina Cameirinha apagarem as velas. A administradora do grupo Cameirinha explicou à WTA porque decidiu apoiar o evento. O Paulo Pissarra dirigiu-nos este convite para recebermos o Passeio dos Automóveis Antigos aqui na adega da Figueirinha. Como nós somos também concessionários Mercedes em termos de negócios de família, achámos que seria muito interessante associar os carros antigos com o lançamento dos Mercedes novos e desafiámos a Mercedes-Benz Portugal também a associar-se a nós neste evento. E assim nasceu a ideia de comemorar aqui com o Passeio dos Automóveis Antigos a comemoração dos 125 anos da Mercedes-Benz, que em Portugal é a primeira vez que é festejada assim desta forma, portanto na concessão de Beja. E o dia, como é que está a correr? Qual o balanço que faz até agora? É assim, eu estou encantada com esta quantidade de automóveis antigos, os novos também, obviamente, e acho que se reuniu aqui uma coleção fabulosa de Mercedes, além dos outros carros antigos, mas essencialmente na comemoração da Mercedes, e dado que somos concessionários Mercedes, acho que a adega da Figueirinha recebeu aqui uma coleção fabulosa e agradeço muito aos participantes do passeio as preferências por Mercedes. E acho que temos aqui uma vista lindíssima da nossa adega com esta coleção de carros fabulosa. Também Lionel Cameirinha, concessionário da Mercedes em Beja, se sentiu feliz com a passagem deste evento pela sua herdade. Como é que se sente neste dia, neste aniversário da Mercedes? Vou-se apresentar aqui com os bonitos automóveis que trouxeram a minha herdade, né? Isto está realmente encantadora, esta área aqui. Está moderna, está tudo ok. E estou contente de vocês estarem aqui, claro. Esta é uma data muito especial para si. Sim, escute, isto é até tem piada porque calha com o aniversário da Mercedes e estão aqui também dois Mercedes modernos. Dado que vocês trouxeram uns quantos carros antigos, também muito bonitos, isto está tudo ok. A WTA contou que está no ramo automóvel há muitos anos. Eu comecei a vender automóveis em 53 exatamente, e também tratores. E realmente, depois da parei mais, né? A Mercedes é a quarta ou quinta representação que é que conquistei. E posso dizer que estou muito contente de ter entrado para a Mercedes, na medida que é uma marca de grande prestígio. E eu posso dizer isto com... Vou falar como se não fosse representante da Mercedes no distrito de Beja. É uma marca excelente, de consumos mínimos, não tem problemas de natureza nenhuma, é da maior segurança para o passageiro, para os ocupantes, portanto é excepcional. De maneira que é realmente uma marca que a gente pode recomendar, pode vender, porque os vendedores também gostam de vender um pouco o produto, é só ganhar dinheiro, ou, enfim. Agora não se ganha dinheiro com nada, mas o que é um facto é que é um bom produto que nós gostamos de vender. E este tipo de automóveis onde nós estamos neste momento sentados é um carro já de grande prestígio e qualquer pessoa com certeza gostava de ter, até eu. Refira-se que Lionel Cameirinha é, a nível mundial, o concessionário Mercedes vivo mais antigo do mundo.